pessoas conhecem Charles Darwin. Nós fomos às ruas e perguntamos isso. Você sabe quem foi Charles Darwin? Vamos ver o que as pessoas disseram. Não sei. Não. Não, não sei. Não sei. Não. Ele foi um cientista, biólogo, que fez a genética das ervilhas. Foi o cientista lá, né? Que da criação, que descobriu o Big Bang, né? Coisa assim. Não foi um filósofo? Sim, que elaborou a teoria da evolução do homem. Ele fez aquela pesquisa a respeito do desenvolvimento das espécies. Que ele descobriu a teoria da evolução, que é o homem do macaco. Charles Darwin, autor da teoria da evolução das espécies. Charles Darwin, não é? Então, que descobriu a origem do homem vindo do macaco, a evolução. Foi a pessoa que fez a teoria do evolucionismo.